Capítulo 3 Quando voltamos a Los Angeles no começo de 1977, entramos no palco do Whisky ao som de garotas aos gritos. Foi ridículo, mas ao mesmo tempo nos deu confiança. Tocamos cinco noites com o um Blonde abrindo para a gente, dois shows por noite, cinco dólares para entrar no local, que comportava umas 300 pessoas. Estávamos começando a acreditar para valer que éramos bons. Live Home foi lançado em fevereiro e fizemos uma turnê de quatro semanas pelos Estados Unidos, começando com shows em Los Angeles. Eu gostava de Los Angeles, já naquela época, em uma entrevista, disse que queria me mudar para lá. Naquele tempo não era sério, mas no fim foi. Umas semanas antes de pegarmos a estrada para promover o álbum, naquela que foi nossa primeira turnê norte-americana de verdade, fizemos alguns shows com Blastercoat, a convite deles. Em 4 de fevereiro, tocamos com eles no Nassau Coliseu, em Long Island. Depois, arrumamos nosso equipamento e tocamos no CBDB com o Suicide. Na semana seguinte, abrimos para o Blossom Cult em Polg Kipsai. Esses shows em estádios foram um pouco melhores para nós, embora fôssemos ter mais experiências ruins em lugares grandes. Na verdade nunca gostei de tocar neles. Naquele tempo, se você assinava o um contrato, saía em turnê com um grupo importante. Não havia clubes para se tocar material original. Os clubes eram basicamente para bandas covers. Tocar material original em um clube era uma coisa totalmente nova até a cena começar a se desenvolver. E havia poucos grupos naquela época. Não era como hoje. Íamos às cidades de todo o país e não havia bandas lá. Mas, quando partíamos, novas bandas estavam se formando. Os garotos nos viam e pensavam: ei, talvez eu também possa fazer isso. Foi assim em todas as cidades em que os Ramones estiveram. Íamos às menores cidades e tocávamos nos menores lugares e novas bandas eram formadas. Em 8 de março, enquanto fazíamos os shows em Los Angeles, conhecemos Phil Spector de cara ele disse que queria nos produzir. Ele continuou atrás de nós depois e quis produzir Rocks to Rússia e Road to Room, mas não estávamos preparados para isso. Eu nunca estive, nem quando ele nos produziu uns anos mais tarde. Tommy ainda estava na banda e ele era o nosso produtor. Também voltamos a São Francisco para tocar e passamos por São José, Palo Alto e Beckerley. Os shows da costa oeste foram as primeiras reações positivas reais que tivemos nos Estados Unidos fora de Nova York, foi divertido em Los Angeles. Ficamos no San saint Marquis e passamos o dia na piscina ou só passeando. Nunca me aventurava para longe do hotel quando estávamos em turnê. Sentava no meu quarto e assistia a TV. Quando tocávamos na Europa, eu pegava um livro, em geral um livro sobre beisebol, cinema, algum tipo de biografia, isso porque não tinha televisão por lá, ou pelo menos programas em inglês. Tocávamos em qualquer lugar onde conseguíamos um show. Em 1977 fizemos 146 shows. Tocamos em Pocatello, Idaho, dirigindo em uma tempestade de neve. Havia 300 pessoas por lá. Tocamos em um local ao ar livre em Austin, Texas, a uma temperatura de 43 graus. Senti como se estivesse entrando em outro mundo ao ir para o Texas pela primeira vez, em 1977. Pensei: "Ah, esse é esquisito". Depois aprendi a amar aquilo, tocando no sul e no Texas. Tentava não reparar, mas sei que nos lançavam os olhares em certos locais e quando eu notava, ficava desconfortável, mas na verdade sabia que aquelas pessoas eram bons americanos que apenas não estavam acostumados a ver coisas como nós. Lidamos com todo tipo de coisa e fizemos quase todos os shows marcados. Tocávamos a qualquer hora, fosse como fosse, na maioria das vezes. Na noite de Ano Novo de 1981, no Malibu, em Lido Beach, Long Island, Tocamos, embora eu estivesse com intoxicação alimentar. Vomitei a noite inteira e por todo o trajeto até em casa, mas não faltávamos ao show. As únicas vezes que falhamos foram uma em Virginia Beach, em 1981, quando o Mark ficou tão bêbado na noite anterior em Columbus, Ohio, que não conseguiu chegar. E em dois shows em Seattle, em 1980, quando tive uma espécie de inflamação na garganta. O hotel mandou um médico de 95 anos para me examinar. Ele me deu uma injeção e brotaram caroços e manchas vermelhas por todo o meu corpo. Ninguém queria chegar perto de mim, achava que eu estava com algo contagioso. Por isso, cancelamos e fizemos os shows dois dias depois. Estávamos sempre tocando e sempre nos assegurávamos de dar aos fãs o que eles mereciam. Assim, se perdíamos um show por algum motivo, compensávamos assim que podíamos. Eles mereciam, em especial nas cidades menores, onde não acontecia muita coisa mesmo. Johnson City, em Tennessee. Pocatello, em Idaho. Tocamos em lugares como esses. Eu gostava desses locais. Se a bilheteria de um clube não me parecesse confiável, eu questionava para ver qual era a desculpa. Desde aquela época controlávamos o dinheiro. Estabelecemos políticas que permaneceriam por toda a nossa carreira, como a das listas de convidados. Na verdade, não reunimos muita gente ao longo do caminho. Quero dizer, alguns de nós tínhamos amigos em Los Angeles, mas em lugares como Dallas ou Nashville não tínhamos ninguém. Em Nova York e Los Angeles, tínhamos um limite de 4 ou 5 ingressos por membro da banda. Depois de um tempo, o custo daquela lista sai do seu bolso. À medida que nossa popularidade crescia, recebíamos mais atenção da imprensa e dávamos mais entrevistas. Eu gostava de dar entrevista quando o jornalista era bom. Sabia que não era o caso se houvesse alguma pergunta a respeito de sermos irmãos. Não queríamos ser retratados como um grupo idiota. Então tentávamos manter a imprensa longe de Joey e de Dee e deixar Tom dar as entrevistas, visto que era ele que lidava melhor com isso. Durante aquela primavera, em abril, fizemos um show em Boston. E no dia seguinte, os garotos do jornal de uma faculdade local nos contaram que ficaram com medo de ir para a frente do palco porque tinham ouvido coisas a nosso respeito. Eles disseram: "Ficamos no fundo." E eu perguntei. Por que não vieram para frente? O som é bem melhor se você chega mais perto. E eles disseram: "Ouvimos dizer que vocês vomitam na plateia." Era exatamente esse tipo de coisa que sempre combatemos. Estávamos cientes de que não era bom ficar no mesmo balaio com outras bandas que haviam obtido má publicidade. Nunca entendi por que fomos colocados junto com elas na mente de algumas pessoas. Eu achava que éramos engraçados, embora também fôssemos brutais e viscerais, mas eu só queria que fôssemos uma banda boa e bons para nossos fãs. Quando tocamos na Inglaterra e em alguns outros pontos da Europa, acontecia de cuspirem na banda, o que eu detestava. Não conseguíamos pegá-los se estivessem no meio da multidão. Se acontecesse nos Estados Unidos, conseguiríamos pegar. Seria um incidente isolado. Eu mandaria a segurança pegar a pessoa que estivesse cuspindo em nós. É um insulto à banda. Se fazem alguma coisa a alguém da banda, estão fazendo contra a banda inteira. Na Inglaterra, eram 20 garotos cuspindo. Aquilo arruinava o show para mim porque eu não ia para frente, pois não queria que cuspisse em mim. Eu olhava para as luzes e tentava me esquivar, se pudesse. Na primeira semana de abril, gravamos "China Is a Punk Rocker", que se tornaria uma de nossas maiores canções. Nós a usamos para substituir Carbona Not Glue nas reduções de Live Home, porque a Carbona Company havia nos contatado e nos fez retirá-la do álbum. Achavam que a canção promovia o uso de drogas. Eu achava apenas engraçada. As pessoas ainda fazem esse tipo de coisa? Ao longo de nossa carreira, gravávamos sempre que tínhamos uma brecha. Era o circuito: gravação, turnê, gravação, turnê. Éramos bons de estúdio. Eu trabalhava depressa e a banda era boa nisso. Joey sempre levou muito tempo para acertar as letras e fazer os vocais, mas as canções eram escritas de uma certa maneira, e a parte de todos os outros sempre era feita rapidamente. Para manter as coisas no estúdio andando, algumas vezes eu contratava outra pessoa para tocar uma parte da guitarra. Eu tocava 95 a 99% do tempo, mas ocasionalmente usávamos outra pessoa por diferentes motivos. Às vezes outro músico traria algo diferente do que eu faria em um trecho específico, e tudo o que eu realmente queria era que cada disco ficasse bom. Nunca vi problema nisso. Era apenas uma coisa extra para deixar a canção melhor. Eu dizia ao músico exatamente o que eu queria ouvir e como queria que fosse tocado e onde. Eu estava bem ali dizendo a ele o que fazer. Escolhíamos caras que conhecíamos e gente com quem seria fácil de trabalhar. Era sempre bom trabalhar com Daniel Rey. Nós o conhecemos no começo de nossa carreira, quando ele estava na banda Sharpnell, que abriu para nós um monte de vezes. Ele produziu nosso último álbum, Adiós Amigos, e tocou solos. Também era bom usar o Walter Lurie, dos Heartbreakers. Em Subterrâneo Jungle, lançado em 1983, eu o fiz tocar a base comigo porque sabia que ele faria algo diferente. Ficou maravilhoso. Tão desleixado que era engraçado. Mas, quando juntamos com minha guitarra, ficou bom pois ele tocava aquelas coisas de duas notas em vez de acordes. Ninguém conseguia tocar pestanas como eu, de modo que ele tinha de fazer algo diferente. Ed Stajan, outro produtor com quem trabalhamos, também tocou algumas vezes. Ele fez algumas notas em algumas canções de base acústicas de Road to Run Tommy tocou o acorde final de guitarra em You're Gonna Kill That Girl, do Live Home. Com as letras era igual. Mais tarde, utilizamos o Daniel para ajudar Didi nas canções. Daniel conhecia a banda e sabia como ela deveria soar. Nós o usamos porque faríamos o que quer que fosse necessário para fazer uma boa canção. O ponto fundamental é que eu queria ter um bom álbum, não tinha de participar dele todo. Isso também era conveniente, eu só queria que o disco fosse feito rapidamente, seria o único jeito de ganharmos algum dinheiro. Poderíamos levar duas semanas para fazer um álbum ou dois meses e, de qualquer modo, seria um álbum dos Ramones. Olhando para trás, vejo que poderíamos ter levado mais tempo em algumas coisas, mas tínhamos uma pequena margem de lucro e tínhamos de terminar. Do contrário, estaríamos trabalhando de graça. Isso é o que eu poderia ter mudado se tivéssemos um hit nas rádios. Teria gasto um pouco mais de tempo nas gravações e quem sabe usado umas guitarras diferentes e algumas músicas. Quando o Live Home saiu, parecíamos uma banda profissional no palco. Tudo estava nos eixos. Arthur criou o nosso logotipo de águia pouco antes de Live Home ser lançado, de modo que usamos na contracapa. E agora também tínhamos um cenário profissional. Isso fazia parte de nossa evolução visual no palco: o cenário, a iluminação. Arturo foi o primeiro a usar só luzes brancas para iluminar uma banda. Eu gostei porque gostava de um palco claro. Em abril saímos de uma turnê de 7 semanas pela Europa com o Talking Heads. Houve dois fatores de stress: os Talking Heads e a Europa. Agarrei-me à minha sanidade. Queria me matar. Foi uma desgraça. E a Europa era um lugar horrível. Eu detestava os hotéis. Não podia fazer ligações para a casa do meu quarto. Tinha de ir até o lobby e então esperar a chamada no quarto. Não queria sair nem ir a lugar algum. Não havia nada na TV. A comida era horrível. Toda aquela bosta ensopada ou curry. Não tinha nem gelo. Quero dizer, quem é que não tem gelo? Detestei a Europa. Jerry Harrison, o tecladista dos Talking Heads, me deixava louco. Se você lhe perguntava alguma coisa, ele falava sem parar por 20 minutos sobre o mesmo assunto. Eles eram todos intelectuais. Tina Whitmore era insuportável. Eu disse ao meu Rod para pegar minha guitarra e ela falou para eu mesmo ir buscar. Estávamos em um ônibus de excursão e detestei o ônibus. Na verdade, não conversávamos muito com eles. Nunca fui grosseiro com a equipe. Acho que se eu fosse um pouco severo e dissesse O que você está fazendo? Ou, não fode, poderiam pensar que fosse grosseria. Mas nunca gritei com a equipe ou xinguei eles. Os Talking Heads eram gente de educação universitária. E nós éramos garotos da rua. Por causa de tudo isso, as coisas não estavam boas para mim. Mas os shows foram sensacionais. Gostei dessa parte. Essa era a única parte de que eu gostava. Mais tarde, porém... Vinha a gostar de alguns dos Talking Heads, mas na época, com todos esses fatores combinados, foi um inferno. Eles sempre queriam parar e fazer visitas turísticas enquanto íamos de um lugar para o outro. Quando insistiram em parar em Stonehenge, não desci do carro e fiquei irritado por termos parado para dar uma olhada em um punhado de pedras. Se eu não quisesse parar, não descia. Tampouco deixava minha namorada descer. Depois fomos para a França e eu não conseguia acreditar no quanto era ruim. Ali foi provavelmente o mais perto que cheguei de ter pensamentos suicidas. Ao estar na França pela primeira vez, pensei: "Essa é a maior desgraça que se pode imaginar". Desenvolvi uma aversão instantânea pela França. Fizemos uma longa viagem até Marselha e não tinham nem eletricidade apropriada para nos fornecer. Então não teve show. Eu nunca mais quis voltar. Talvez não devesse ter me sentido desse jeito a respeito da França, mas aquela turnê fez isso comigo. Eu estava muito mal. Em um dos hotéis não tinha banheiro no meu quarto. Havia um toilette no fim do corredor que era imundo e repugnante. Em outro, havia um chuveiro bem no meio do local onde ficava a privada. Era pior do que acampar. E, embora nunca tenha acampado na vida, aquilo provavelmente era pior. Eu disse ao nosso agente que jamais tocaria na França de novo, mas depois cedi mediante a condição de não termos de passar a noite lá. Acho que nunca mais dormi outra noite naquele país depois da primeira viagem para lá. Em todo caso, olhe como eles acabaram nos tratando em termos de política. Que lugar nojento? Não me interessava. Podíamos estar tocando em Pittsburgh ou Paris. Para mim dava na mesma. De qualquer modo, estávamos na Europa para trabalhar. Fomos melhor como banda lá do que nos Estados Unidos. Pelo menos atraíamos mais gente. Mas havia cidades que eram mais exuberantes em tudo. Sempre gostei de tocar em Baltimore. E Toronto era uma boa cidade. A Alemanha não era muito legal de início. Melhorou com o passar dos anos. Era mais moderna que o resto da Europa. Gostei mais dela que da Escandinávia, mas não tanto quanto a Espanha e da Itália. A comida nesses países era melhor. O clima era melhor e as pessoas também eram bacanas. Essas idas ao exterior realmente acabavam comigo. Sou tão americanizado que para mim era duro lidar com qualquer outra coisa. Ficava muito frustrado quando tentava pedir comida e não conseguia entender o que eu estava dizendo. Pedia gelo e me dava um cubo de gelo. Eu tinha de tomar um copo de Coca-Cola quente. Era muito difícil. Íamos a um fast food e eu não podia fazer um pedido especial. Tinha apenas queijo e ketchup e nada mais. Ou então sempre vinha com tudo. Não conseguia comer nada daquelas outras coisas, nem conseguia raspar tudo, de modo que minha frustração só aumentava. E por certo não se arranjava alguém que falasse inglês em um Burger King de lá. Você tinha sorte se encontrava isso nos hotéis, onde as pessoas podiam ser mais educadas. Todavia, ver alguma coisa familiar era bom. E olha que eu nem como no McDonald's. Quando voltamos, fiquei feliz por estar em casa, fizemos mais shows imediatamente. Três no CBDB com o Cramps e depois pelos Estados Unidos. Em junho, nossa van foi roubada em Chicago. Foi uma das duas vezes que fomos depenados durante nossa carreira. Simplesmente levaram todo o trailer. Desci e não havia caminhão de equipamento. Perdi minha Writer azul, a primeira guitarra que usei nos Ramones. O seguro cobriu tudo, mas foi um aborrecimento enorme. A equipe cuidou de tudo. Eles sabiam o que tínhamos e do que precisávamos. Mais tarde, de novo em Chicago, fomos roubados. E fui poupado porque minha guitarra estava sendo ajustada no quarto do meu técnico de guitarra. Naquele verão, nos convidaram para gravar um programa no Don Kitchener Rock Concert, e eu aceitei na hora. Eu assisti ao programa durante anos, desde o começo, no início dos anos 1970, quando apresentaram New York Dolls e Mott the Hoople. Todas aquelas bandas. Gravamos em 9 de agosto em Los Angeles. Não deixaram os nossos fãs ficarem na plateia. Por isso tocamos para 20 pessoas que pareciam desconhecer nossa música. Tocamos 12 canções. Arrebentei uma corda da Wright branca e não me deixaram arrumar. Por isso usei a Rickenbacker durante o resto da apresentação. Foi emocionante fazer o programa. Kishner não estava lá, mas de qualquer modo ele provavelmente não iria querer nos conhecer. Voltamos para casa dois dias depois e logo em seguida Elvis morreu. Foi em 16 de agosto. Eu estava na Crazy Ed's comprando uns discos e a notícia foi dada no rádio. Eu estava ouvindo Elvis antes de sair de casa. E tinha acabado de ler Elvis' What Happened? The Red West, de forma que já estava um pouco deprimido, mais um ícone se fora. No fim de agosto, gravamos as músicas de rock to Rússia em sete dias e depois reservamos dois dias para os vocais. Entramos e tocamos as canções praticamente na ordem que havíamos escrito. Foi nosso melhor disco de todos, ainda amo aquele álbum. Naquele outono, fizemos um show com Iggy Pop no leste e no meio oeste. Foi a melhor banda que Iggy conseguiu reunir depois dos estúdios, com os irmãos Siles. Mas os shows foram arruinados por babaquices de astro do rock. Iggy ia tirando luzes de nós a cada noite e finalmente chegamos a Chicago reduzidos a uma luz vermelha. Dissemos para ele que não iríamos tocar. Deram-nos outra luz, esse lance acontecia de vez em quando e estávamos cientes de não apelar para isso. Certa vez tocamos com um chip trip e o baixista passou o som de seu instrumento por uma hora, por isso não conseguimos fazer a passagem. Isso não é ciência. Depois de um show em Los Angeles naquele ano, conheci James Williamson. Dos Estúdios, Um dos melhores guitarristas de todos os tempos. Acho que ele foi a primeira pessoa que conheci que me intimidou. Encontramos com ele no clube onde tocamos naquela noite. E eu e Joey fomos para o apartamento dele ouvir umas mixagens de Kill City. Joey levou uma garota e ficou conversando com ela. E o pareceu não gostar. Ficava olhando para eles. Estava muito tenso. Fiquei tentando ouvir as fitas e curtir. Sempre o achei encantador, de certo modo. Mas ele estava muito tenso. Não sei se estava sob a influência de alguma coisa ou apenas desconfortável entre um bando de estranhos. Ainda o respeito. Ele era muito intenso. Àquela altura o funcionamento das turnês era muito bom. Todos tinham um papel definido. Eu estava trabalhando, não era diversão e brincadeira. Simplesmente minha personalidade era essa. Monte também não era de se largar. Eu não bebia, não usava drogas. Eu era bastante diferente de casa, onde ficava mais relaxado como a maioria das pessoas que trabalham. Mas tinha de manter aqueles caras na linha e conservar o respeito deles. Tinha de fazê-los perceber que eu estava no comando e não deixar que fodessem com tudo. Eu queria que eles fossem em frente, empolgados e prontos para fazer um bom trabalho. E havia ocasiões em que eu tentava me divertir. Certa vez tentei fazer a equipe usar máscaras de luta livre que comprei quando tocamos em Tijuana. Eles se recusaram. Eu disse: Isso é engraçado, vocês são chatos. Comprei seis máscaras do Santo máscaras de nylon vermelho, branco e azul e disse:. Vocês precisam usar isso. Achei que os fãs veriam e começariam a ir aos shows usando-as. Continuei a insistir, mas eles não sabiam se eu estava falando sério. Talvez fosse um pouco inusitado de minha parte. Eu também tinha de lidar com um monte de coisas. Joe estava sempre doente. Qualquer coisa que pudesse pegar, ele pegava. Ele tinha problema nos pés, como um dedo ferido. Disse a ele que amputasse. Quero dizer, é só um dedo. E ele me disse: "Isso é doentio. A única hora em que tudo funcionava e ninguém estava infeliz era quando estávamos no palco. Ali todos nós nos importávamos uns com os outros. Como estávamos indo muito bem no exterior e vendendo mais discos em 1977, retornamos à Europa em setembro. Voltamos para casa e fizemos uns trabalhos. Depois terminamos o ano na Inglaterra, onde gravamos o álbum It's Alive na noite de Ano Novo no Rainbow Theatre em Londres." Acho que o nosso auge, nosso maior momento, foi esse show no ano de 1977 para 1978. Acho que é o nosso melhor momento como banda. A gravação de It's Alive provavelmente foi o melhor show que os Ramones fizeram. Sabíamos que estávamos gravando para um álbum ao vivo, e estávamos preparados. Sempre que era importante, nos mostrávamos à altura. Eu me concentrava mais, me esforçava mais. Se fosse um show chato, minha mente vagueava, pensava em ir para casa. Começava a olhar para os garotos na plateia. Não tem como evitar isso quando você faz 2263 shows ao longo da carreira. Nenhum jogador de beisebol vai lá todo dia tão empolgado como quando joga uma partida importante. Mas quando apareciam shows grandes, eles recebiam 100% de minha concentração. Quanto maior o show, melhor eu tocava. Era o que eu ficava esperando. Eu nunca ficava nervoso. É por isso também que eu nunca suei muito quando tocava. A ideia era permanecer relaxado, porque se eu não estivesse relaxado, iria me preocupar. Então, eu suaria. Assim, tentava sempre me manter sob controle. Nunca fiquei nervoso por causa de nenhum show que fizemos. Sempre soube que os fãs gostariam de nós e que não poderíamos fazer nada errado. Talvez um ou dois erros, mas isso realmente não importava. Só se as coisas começassem a desabar eu ficaria preocupado. Caso, por exemplo, o equipamento começasse a pifar, aí era uma simples questão de encontrar o problema e eliminá-lo na mesma hora. Eu sempre discutia isso com a equipe antes do show seguinte e dizia a eles que, por exemplo, simplesmente me desplugassem e colocassem direto no amplificador. Com isso eu nunca soava, como dá para notar nas fotos. Naquela turnê pela Inglaterra estávamos realmente arrebentando. Havia 2.800 pessoas no show de Ano Novo, que foi o maior que encabeçamos. Nos Estados Unidos o máximo era de 1.500, que levamos a um show em Dallas no Electric Brown, Room, naquele verão. Ao ficarmos mais conhecidos, as pessoas ficaram muito mais legais com a gente, mas não creio que isso jamais tenha se refletido em nosso comportamento. Mantivemo-nos bem calmos nos bastidores, permanecemos numa boa no que se refere a ego. A coisa nunca nos subiu muito à cabeça porque no dia seguinte voltávamos para o mundo real e tocávamos no Sibidibi, nada havia mudado de verdade. Podíamos tocar no maior show de nossa carreira e a seguir estaríamos de volta tentando descolar um trabalho em alguma cidade minúscula dos Estados Unidos. Para a última turnê britânica de 1977, chegamos lá um dia antes e vimos os Sex Pistols em 16 de dezembro. Depois que tocaram, Johnny Rotten me perguntou o que eu achava deles, e eu disse que eram um lixo. E eram, embora o disco seja maravilhoso. Eles precisavam de uma ajuda. Eu teria arranjado amplificadores maiores para eles, uns Marshalls, e os espalharia um pouco. Eles estavam sempre um pouco desafinados, por isso precisavam de um equipamento de afinação. E deveriam fazer um hold alçar uma guitarra para Steve Jones, enquanto a outra fosse afinada. Se Vicious não sabia tocar. Eles ficavam melhor com Glenn Matlock na banda. Também precisavam de um fundo de palco profissional em vez daquela chapa pintada que usavam. No geral, precisavam de um show mais profissional, e para eles teria sido simples ficarem melhores, na verdade, para a maioria das bandas é simples ser melhor. Consigo assistir a qualquer banda, e se elas ouvissem o que eu digo, sei que poderia ajudá-las a melhorar sua apresentação. Acho que meu talento consiste sempre em analisar esse tipo de coisa. Em dezembro de 1977, os Sex Pistols iriam aparecer no Saturday Night Live, mas cancelaram no último minuto porque não conseguiram visto ou coisa assim. Quando o programa nos telefonou e perguntou se poderíamos substituí-los, dissemos, não substituímos ninguém. E essa foi a única chance que tivemos de aparecer no Saturday Night Live. Foi isso. Belo passo na carreira. Elvis Costello, em vez disso, foi e provavelmente fez sua carreira. Embora não tocássemos nas rádios, mais e mais gente famosa vinha nos ver à medida que as pessoas comentavam sobre os Ramones. Bruce Springsteen veio nos ver em Nova Jersey. Depois que tocamos, ele foi ao backstage dar um alô. Só ele e um ou dois amigos. Em dado momento, ele escreveu uma canção para nós, Hunger Heart. Seu empresário descobriu que ele ia dar para nós e disse que ele não podia fazer isso. Aquele acabou sendo um dos seus maiores sucessos. Ele nunca escreveu outro para nós. Elton John foi nos ver na Inglaterra. Abri a porta do camarim e lá estava ele, parado, sozinho, ao lado de fora. Fiquei surpreso ao vê-lo. Eu disse, se quiser entrar, entre. Ele parecia bem normal. Tiramos uma foto com ele. Mac Bollum foi nos ver e sentou ao meu lado em uma festa pós-show. Isso foi poucos meses antes de ele morrer em 1977. Ele gostava de falar de si mesmo e de quanto era bom na guitarra. Pensando nisso agora, eu devia ter perguntado sobre sua transição da acústica para elétrica. Joey gostava mais desse lance que eu. Tocamos no The Old Grey Wesley test em 1978 e Roger Daltrey estava no programa conosco. Joey e Mark o conheceram e não gostaram dele. Sou fã do The Who, mas realmente não me preocupei em conhecê-los. Não costumo ter admiração pelas pessoas, pois sei que todos têm defeitos. Mais tarde fiquei amigo de Lisa Mary Presley. E certa vez ela me apresentou a Jerry Lee Lewis. Ela tinha me levado a Graceland para uma visita particular. E ele foi nos encontrar. Ele tinha um aspecto de morte. de uma cor pálida e não faço ideia do que estava usando com aquele olhar vidrado. É um milagre que ainda esteja vivo. Todavia foi emocionante. E aquela viagem a Graceland foram minhas férias favoritas de todos os tempos. Quero dizer, quem mais consegue dar uma olhada no quarto de Elvis? Ninguém. Essa parte da tour está fechada. Ninguém consegue ver. Foi um dos pontos altos de minha vida. É engraçado ser amiga de Lisa Mary. Ela levou o Nicolas Cage à minha festa de aniversário e foi como conheci o Nick. Quando eles se casaram, em 2002, fui o padrinho. Lisa Mary me ligou um dia e disse Se Nick não convidado para ser padrinho de nosso casamento, quero que você me conduza ao altar. Fiquei muito entusiasmado porque essa teria sido a tarefa de Elvis, mas no último minuto Nick ligou e me convidou para ser o padrinho. Fiquei bastante decepcionado. Preferia ter conduzido Lisa Mary ao altar. Começamos em 1978 em uma turnê com as Runaways, uma banda de sapatonas. Pelo menos umas duas eram. Didi era amigo delas. Foi tudo bem e viajamos pela parte central da América, no auge do inverno. A turnê durou três meses, mas Tommy estava começando a desmoronar e entrar em colapso. Estava ficando catatônico e tendo problemas para lidar com tudo. Ele não podia pegar a estrada. Na verdade, eu nunca pensei que ele sairia. Quero dizer, Tommy sair foi terrível. Era divertido ter Tommy na banda, e eu queria que ele ficasse nos ramones para sempre. Era um bom amigo. Fiquei bem preocupado quando o Tommy saiu, porque ele havia sido um amortecedor entre mim e o resto da banda. Ele era um mediador. Iriam começar os problemas, eu soube na hora. A saída de Tommy não era nada boa. Estávamos nos aprontando para fazer o álbum Road to Room e a procura de um novo baterista. Mark foi escolhido muito facilmente, quero dizer, não houve mais ninguém que tenhamos cogitado a sério. Houve alguns nomes, como Johnny Blitz do Dead Boys e Paul Cook do Sex Pistols. Mas a questão se resumia a por que a pessoa não servia. Blitz tinha cabelo loiro, um outro tinha cabelo espetado. Experimentamos um baterista, Mark, e foi isso. Ele estava no Voidoids, e nós podíamos pagar mais. Ele era um ótimo baterista, de modo que não houve problema algum, mas tínhamos algumas opções. E queríamos nos assegurar de fazer a escolha certa. Mark era gente boa, mas eu sabia que ele andava bebendo, e sabia que isso sempre piora. O primeiro show de Mark foi em 29 de junho de 1978. Mark comia qualquer coisa. Pagamos 150 dólares para ele comer uma lata grande de ração para gatos. Ele passou mal. Ele comia insetos, baratas, qualquer coisa, por dinheiro. Mais adiante em nossa carreira, encontramos um besouro gigante e, quando o erguemos, havia todos aqueles filhotes rastejando embaixo, agarrados. Era realmente repugnante. Mark ia comer. Todo mundo estava pronto para dar uma grana para pagá lo mas eu disse: Não podemos deixá-lo comer isso. Ele vai ficar doente e não terá condições de fazer o show. A banda confiava em mim para conseguir tanto dinheiro quanto eu pudesse para eles, e nós saímos bem. Nunca me disseram uma palavra a respeito e nem me questionaram. Eu era o cara do dinheiro. Joey curtia a grana que ganhava e estava feliz. Sempre andava com dinheiro vivo. Com a equipe era a mesma coisa. Sempre os mantínhamos no trabalho e sempre tentávamos pagar a eles algum salário, mesmo quando não estávamos trabalhando. Começamos com dois holds e tínhamos Arturo e Monte. Em pouco tempo arranjamos um técnico de guitarra. Logo depois um assistente e um técnico de bateria. Sempre tivemos certo profissionalismo por possuir nossa própria equipe e tentar manter os caras por perto. Tivemos o mesmo engenheiro de som durante a maior parte de nossa carreira, John Markovitch, que era muito bom. Sempre gostei dele. Tivemos alguns técnicos de guitarra e holds, mas eles ficavam por três ou quatro anos. Sei que não pagávamos o melhor salário, mas só dispunhamos daquela grana. E eu tentava compensar com mais trabalho. Eu dizia: o dinheiro é nosso amigo, não faz nada contra você, é bom. Costumava dizer isso o tempo todo. Entretanto, era meio que brincadeira. Claro que o dinheiro ajuda a trazer felicidade, mas não é tudo. Ter amigos e ter alguém com quem você ama estar e ser saudável, tudo isso é importante. Não importa o que você tenha, você não pode desfrutar nada sem ter saúde. Aprendi isso tarde na vida. Entretanto, o dinheiro torna as coisas mais fáceis, você pode ser mais generoso com as pessoas. Ganhamos dinheiro ao longo do prazo enquanto ainda estávamos juntos. Acho que, quando realmente deslanchamos, pagávamos um salário de 150 dólares por semana para nós mesmos. Quando voltávamos de uma turnê, cada um pegava mais de mil dólares, então começamos a ganhar dinheiro de merchandising, que era mais do que o nosso salário habitual. Eu tentava tomar conta do dinheiro. Nossa margem de lucro era muito pequena, e cuidávamos da equipe o melhor que podíamos. Gostaria de ter cuidado o melhor deles. Eu almejava a aposentadoria. Queria me certificar de ter o bastante. Não ganhamos um monte de dinheiro. Tocávamos em clubes, não em estádios. Ninguém jamais se demitiu e teriam se demitido se não gostassem. Nunca ninguém pediu aumento. Eu fazia o que achava que fosse o melhor. Às vezes você está errado. Se eu tivesse pago um extra de 50 dólares por semana, ainda assim teriam reclamado. Não estávamos ficando ricos, nenhum de nós. Mais tarde ficamos muito bem. A Alzenbush nos procurou em 1994 e comprou uma canção para um comercial. Achei bárbaro. Eu gostava de ver o comercial e as pessoas me perguntavam como me sentia. Eu dizia que era o dinheiro mais fácil que já tinha ganhado. Jamais vi nada de ruim naquilo. Às vezes uma coisa desse tipo pode ser fajuta, mas para a cerveja, que é algo bem americano, é bom. Ganho mais dinheiro agora, anos depois de termos parado, do que jamais ganhei enquanto os Ramones estavam na ativa. Ganhamos um monte de dinheiro em merchandise mesmo depois de termos parado. E os discos venderam mais que nunca. Talvez todo mundo realmente o ame quando você está morto. Fim do capítulo 3.